Qual é a função que vocês acham que é da mandíbula? Dessa arcada dentária. Para vocês entenderem essa questão de função, vocês têm que pensar em sobrevivência. Tá, eu vou comer, aí eu tenho que abrir e fechar. E aí? Para que serve? A Cláudia colocou ali, ó, falar e alimentação. A Márcia também colocou. Seria falar? Raquel colocou comer e falar. Ah, tô gostando da participação do povo, hein? Falar, se alimentar, comer. Gente, é isso mesmo. Eu vou falar palavras agradáveis de ouvir, palavras amorosas, mas eu também posso falar palavras agressivas. Claro? Comida. Eu posso comer alimentos fáceis de serem digeridos e eu posso comer alimentos difíceis de serem digeridos. Esse correspondente é o mesmo nas emoções. Então, situações no meu dia a dia que são difíceis de mastigar. Você está numa reunião e as pessoas estão falando coisas que você está ouvindo e você fica assim, não concordo, sua cabeça já fica assim, você fica incomodado na cadeira, não concordo. Ou alguém da sua família, seus filhos, seu marido, sua esposa, você tá na sua casa, a pessoa tá fazendo alguma coisa que você tá vendo e você fica naquela situação assim, isso não tinha que estar acontecendo. Você chega em casa, você já tinha falado pros seus filhos que tinha que arrumar a casa, você chega em casa, a casa tá uma zona. Isso tudo são situações difíceis de você mastigar. Depois você ainda vai ter uma situação no estômago que é difícil de digerir. Com relação à fala, a mesma coisa. Quando você fala palavras agradáveis, você fala até tranquilo. Quando você fala palavras agressivas, a sua mandíbula tem mais tensão, porque você gasta muito mais energia para poder colocar essas palavras. Só que é todo mundo que fala palavra agressiva para as pessoas? Não! A maioria de nós foi proibido de ser agressivo. Eu não posso falar palavrão. Eu não posso agredir a outra pessoa. Eu não posso desrespeitar os meus pais. Eu não posso. Entendeu? Aí você tem que prender os dentes, que é a disfunção da ATM, quando você fica com os dentes presos e quando você fica rangendo os dentes.